Vamos um pouquinho. Eu nem quero ficar usando roupa pra não sujar. Peixe! Dela. Põe o rostinho perto dela que eu vou te dar uma foto. Põe o rostinho assim perto dela, do seu. Se mexendo. Vai ter medo de você cair? Ah, que medo. Pera aí. Tá, fez cocô. Fez, não falei? Tá um fedor de... Põe o rostinho perto dela. Tá com fedor de alguma coisa, menina? Tá fedendo? Você cagou. Olha, cagou. Papai não sabe trocar você não. Papai não sabe trocar você. Não sabe nem pegar quanto mais trocar. Não é? Você tá dando uma força da cara. Põe o rostinho, vira ela de frente, Wilson. Põe o rostinho perto dela. Ah. Ela tá fazendo força, olha. Ih, deixa ela fazer. Ela quer fazer. Ah, você quer fazer, diga. Não, pera, eu queria tirar uma foto sua assim pertinho dela. Pera aí. Cara do pai, ó. Enfim. Tirou? Tirou. Que
linda que ficou essa foto. Olha a mãe. Deixa eu tirar essa dela. Olha a mãe. Pera aí. Tá, oi, você abaixou ela. Ah, você demora muito. Demora. Tá se mexendo, você vai cair. É que a cabecinha dele. Ai, você. Me dá cair. Medo. Lógico. Vem aqui. Fala, eu sou vinha, pode ficar assim, não? Fica perto. Ai, que lindo. Fechou os olhos. Fechou? Pronto. Esse é lindo. Isso, ah. Preguiçosa. Ai, que preguiça. Ai, que lindo. Agora, tá bom, né? Vamos lá, vamos lá. Oi, mamãe. Olha, dois. Eu tô fazendo totô aqui. Tá, fazendo totô. Tô toda melecada. Troca ela toda hora, né? É assim mesmo. Pronto. Fica quieta, galera, que eu vou tirar a foto. Ei, Dinho, pra frente não. Não pode comer a boca dela, não, Dinho. Comandou a gente ir. Ah, filma a mãozinha e o pezinho dela. Já peguei, já peguei.
I
É, já. É. Dia 19, a Mega Star vai chapar. Noite na Transamérica com o lançamento do CD Adrenalina. Adrenalina! Uma super festa com muitos prêmios. E eu, Beto Keller da Transamérica, estarei aí ao vivo agitando a galera. É dia 19, domingo, na Mega Star, Avenida Henriqueta Mendes Guerra, número 1006, Barueri. Informações 7298-1281. Tá frio, sim. Tá
água tá quentinha. Água tá quentinha. Não é, aquela água tá fria. Você colocou só água de chuveiro? Aqui. Vem pôr a mão aqui. A água tá quente. E quando ela me molha toda? Menino, você não tá com frio não, menina? Hein? Água quentinha, gostosa. Gostou, menina? Quer que eu veja, tia? Devo vai. Bate na água, papai, beijar. Olha que água gostosinha, esse frio. Ela tá uma delícia. Também, né? Em qualquer jogo, não é? Com primeiro.
Basta, ela dá 20 metros. Quadrado. Ela dá 20 metros de laje nessa casa. 20 metros de laje. Ele vai fazer gordo, vai. Ela não dá mais que essa sala, não dá mais que 20 metros quadrados. Tô segurando a perna aqui, ó. Só a perna dela é só a perna. Que tipo de casa que você está vendo? Você não viu o desenho? Sim, por isso que eu tô falando. Então não. Eu adorei quando você falou agora há pouco na entrevista coletiva que o... Até que ponto, Zinho? Isso agora, com toda honestidade de propósito que está, pode evitar o time, contagiar o time. Sandro, é isso que eu estou colocando. Apareceu nessa entrevista da cara que ele estava... ele inventou. Ele inventou na hora lá para se livrar da empresa. Acho que é isso que eu vocês jogadores, por exemplo, você teve quem? Fiola, né? Você teve. Eu não sei essa distância, porque, por exemplo, o Gerson, vou colocar aqui. O Gerson, a minha pressão, mas ele já estava em campo jogando, agora vamos fazer assim, assim. Isso é verdade? É verdade. Muito bem. Então, por que o Armando colocou aqui? Por que os treinadores não mudam a sua tônica? Será que não está na hora também do treinador mudar a sua maneira de ser? Aliás, o Zagallo, pelo testemunho desses dois aqui, em 70 não fazia outra.